O Comitê de Direitos das Crianças da ONU condenou hoje o comportamento do presidente Jair Bolsonaro. A entidade pede uma punição pelo uso de crianças vestidas como militares ou portando armas em eventos políticos. Ao condenar com veemência a atitude do presidente Jair Bolsonaro, o Comitê da ONU ressalta que a circulação dessas imagens perpetua ainda mais os danos causados às crianças e corre o risco de contribuir para a falsa percepção de que o uso delas em hostilidades é aceitável. A ONU se manifestou em resposta a uma consulta feita pelo portal de notícias UOL, depois que Bolsonaro pegou uma criança vestida com trajes semelhantes aos militares e com uma arma de brinquedo, durante um evento em Minas Gerais no último dia 30. Num comunicado, o comitê recomenda que práticas como a de Bolsonaro sejam proibidas e criminalizadas, e os responsáveis investigados e processados. O órgão lembrou que o Brasil assinou a Convenção sobre Direito das Crianças e pediu a suspensão imediata e urgente do uso de crianças vestidas com trajes militares para qualquer finalidade, além da remoção das imagens de todos os meios de comunicação. No domingo, 80 entidades ligadas aos direitos humanos tinham denunciado Bolsonaro ao mesmo comitê da ONU. A alegação é que o presidente violou artigos da Constituição, do Estatuto da Criança e do Adolescente e da Convenção sobre Direitos das Crianças. Há uma escalada do número de mortes de crianças e adolescentes pelo uso de arma de fogo. E quando a gente mistura essas duas figuras, a mensagem que está chegando é que essa aproximação pode acontecer. Quando, na verdade, o que deveria ser comunicado é o oposto. É crianças e adolescentes precisam ser protegidos de maneira absolutamente prioritária, não só em relação a exposição a essas armas, como também no acesso, porque é isso que está tirando a vida dessas crianças e adolescentes. Esta não foi a primeira vez que Bolsonaro aproveitou a presença de crianças trajadas como militares para reforçar sua política de armamento da população. Ainda na campanha eleitoral em 2018, ele chegou a ensinar uma criança a fazer o gesto de uma arma com a mão e perguntou se ela sabia atirar. Em abril deste ano, durante uma visita a Manaus, Bolsonaro pegou no colo uma criança vestida como se fosse um policial e com uma arma de brinquedo. O garoto chegou a apontar a arma falsa para simular um tiro. Segundo a Sociedade Brasileira de Pediatria, este tipo de brinquedo surte efeitos negativos sobre o desenvolvimento e a construção do caráter das crianças. Em nota, a entidade destaca que não se trata de uma discussão ideológica ou sobre liberdade. O que está em jogo, diz, é a vida e a integridade física e emocional de milhares de crianças e adolescentes. O ato de ter uma criança segurando uma arma de fogo ao lado do presidente, em alguma medida, é um símbolo do que a gente está vivendo e que apresenta, então, um cenário de piora e de retrocesso que precisa ser enfrentado para que, de fato, os direitos de crianças e adolescentes sejam assegurados com absoluta prioridade e que a gente não perca mais pessoas para as armas de fogo. Nós procuramos o Palácio do Planalto para falar sobre a declaração do Comitê da ONU, mas não tivemos resposta.